Eu estudei gestão de produção industrial, que é uma área mais administrativa. Eu fui chamado para uma entrevista e nessa entrevista ela identificou eu para um perfil de venda. Ele era um dos nossos melhores vendedores, se não o melhor vendedor. Ajudou a empresa a crescer bastante. E no início da pandemia eu fui desligado da empresa. Como nós somos importadores, nós trabalhamos em contato direto com a China, a gente já sabia o que estava acontecendo lá. Prevendo o que ia acontecer aqui no Brasil, a gente acabou dispensando os funcionários. E aí aquilo aí me deu um desespero. E eu falei, meu Deus, e agora? O que eu vou fazer? Ficou com a empresa parada até outubro, foi bem difícil. E a gente estava contando que o Paulo ia voltar, mas no momento que eu liguei, e aí, Paulo, como você tá? Vamos voltar? E ele disse, poxa, Jé, iniciou um negócio aí, tá dando super certo. Uns 3 meses antes de eu ser desligado da empresa, eu não tinha o hábito de ler e eu comecei a ler bastante. Chegou um ponto que eu tava lendo uns 9 livros ao mesmo tempo. Cara, em determinado dia veio uma luz assim, ó. Falei, cara, eu vou pôr esses livros aqui pra vender. E tinha sobrado ali uns 10 mil da minha rescisão. Eu com medo de gastar esse dinheiro, aí investi esse dinheiro em livros e fechei com 12 editores. Comecei a anunciar e começou a vender. Eu precisava capitalizar mais pra abrir novas editoras. E eu lembro que eu tinha um saldo no meu cartão de crédito que eu não usava. Em determinado momento eu falei, ah, vou arriscar, cara, e deu super certo. A empresa continuou crescendo gradativamente. Próximo ao ano ali eu fechei a mentoria. Naquele período da mentoria, o faturamento ele triplicou. Até a parte de sistema, são detalhes ali, coisas simples, né, que a mentoria trouxe pro Paulo e ele passou pra gente e agregou bastante, assim, no nosso dia a dia. E recentemente a gente foi a primeira livraria cristã do Brasil a se tornar a loja oficial no Mercado Livre. É um marco. Hoje a gente fica grato por fazer parte disso, né? De estar junto, de ver como a empresa está desenvolvendo e ainda mais, né? A gente conseguir ter uma visão de que ainda dá para crescer mais. O que motiva você a cada dia é você ter um propósito, é você ter algo que não é só o dinheiro, entende? Embora eu não seja cristã, eu vejo como privilégio, né? Porque todos os dias eu venho para cá e assim, é que nem às vezes o Paulo mesmo diz. A gente tem a oportunidade muitas vezes de, através dos nossos livros, as Bíblias, levar uma mensagem assim de paz, de esperança, conforto. Porque as pessoas que compram com a gente, elas gostam de presentear. Aí a pessoa vai lá, compra e depois eles retornam ao chat. Aí falam pra gente que a pessoa recebeu a Bíblia e ficou feliz, gostou do produto. E aí se animou, voltou aí pra igreja de novo. Então, pra mim, acho que creio pra todos nós aqui, isso é muito gratificante, né? Por isso que eu vejo como um privilégio. Pra mim é uma coisa incrível, porque eu nasci na igreja como o primeiro emprego e coisa de Deus mesmo. A gente vê aqui como um braço, né, da extensão do reino de Deus. Eu vejo tudo como um preparo de Deus ali mesmo, sabe? Desde estudar uma área administrativa e trabalhar numa área comercial, até mesmo começar a ler livros ali um pouco antes da pandemia. Então você junta todas essas peças, resultado ideal pra que eu pudesse aplicar hoje, né, a Livraria Cordeiro. A palavra de Deus diz que a gente tem que crescer na graça e no conhecimento. Eu fico feliz de saber que outras pessoas estão crescendo também na graça e no conhecimento através da nossa livraria. Daqui saem livros que vão edificar vidas, vão restaurar casamentos. Quem vê a gente hoje, você não sabe o que você passou lá atrás, né? No começo, a gente tinha que improvisar com o que tinha. E era na casa da mãe dele, não tinha bancada, não tinha uma estrutura de empresa para você trabalhar. E a gente teve que se virar, fazer o fundo no sofá, cortando com a tesoura, era bem precário, assim. Então tinha que improvisar com tudo. Chovia, tinha que vestir um saco de lixo e fazer acontecer. Tem momentos difíceis, mas você perseverando, você batalhando, você acreditando no propósito, vai adquirindo forças. É muito gratificante pra gente, a gente saber que a gente tem um respaldo e tem quem ajudar nas direções. Porque às vezes a gente tem sonhos, mas não sabe colocá-los em prática. E a mentoria, ela tem ajudado a gente a fazer isso, colocar em prática os sonhos.